Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eduardo aqui na área do canal Family Movie, o canal que você já sabe que nós sempre falamos aqui sobre os filmes que está no cinema, também agora na Amazon e na Netflix, e também os seriados aí que todo mundo gostaria de assistir ou que já estão assistindo. E no vídeo de hoje eu vou estar falando aqui com vocês sobre o filme chamado Alerta Lobo e o porquê nesse filme existe uma mensagem assim para você. Então, fica aqui com a gente no vídeo de hoje para você saber se esse filme Alerta Lobo realmente ele vale a pena você estar assistindo. No começo do filme, ele já começa assim meio que falando sobre a história de um rapaz que é lá da Marinha, dos Estados Unidos, ao qual toda a tripulação acaba confiando nele. Ah, e logo também quando eu já botei para dar o play lá na Netflix, não sei se vocês já repararam, tem sempre um percentual que aparece lá de relevância, se eu não me engano. Esse é o nome. E na época, quando eu estava assistindo ele, estava dando como 96%. Aí eu falei, vamos dar uma olhada para ver se realmente é isso que estão falando, né? Bom, se você já assistiu o filme Alerta Lobo, deixa aqui embaixo nos comentários o que é que você achou sobre ele. E lembrando, não se esqueça de se inscrever em nosso canal e também de dar aquele joinha. Bom, não sei se agora você reparou, deu uma melhorada aqui na qualidade da imagem, que estava muito claro. É que a janela aqui atrás da câmera estava aberta, aí acabei resolvendo fechar ela e liguei a luz para ver se melhora um pouco assim a iluminação. Acho que deu para dar uma melhorada, que estava um pouco meio que forte, né? Mas voltando agora ao vídeo, não deixe de se inscrever em nosso canal e também de ativar o sininho para você sempre receber essas nossas novidades de filmes que estão no cinema, das séries que estão na Netflix e também na Amazon, e também os filmes que estão nessas duas plataformas. E no filme, esse jovem ele acaba assim, sendo promovido, sendo que ele tem uma boa qualidade nessa parte do filme dele lá, e o jovem marinheiro ele acaba assim, sendo promovido, e ele tem uma boa qualidade, que é a parte da audição, que ele acaba assim, descobrindo várias coisas lá dentro lá do mar, devido à sua boa audição, né? E esse filme ele é um dos poucos filmes assim que ele acaba fazendo com que você realmente fique vidrado para querer saber o que é que vai acontecer depois, e às vezes está querendo até botar lá na velocidade lá para aumentar um pouco a velocidade para assistir o filme, mas infelizmente não tem como. Você tem que assistir assim o filme todo mesmo para você ver que você realmente vai ficar vidrado nesse filme, assim como eu também fiquei. Ah, e também já esquecendo lá no começo do filme, lá do começo do nosso vídeo, que eu estava falando para vocês sobre a mensagem que acaba assim, ficando nesse filme. Bom, a primeira dela é sobre hierarquia, né? Que assim, todos nós sabemos, hierarquia existe tanto trabalho, tanto no colégio e também tanto na sua própria casa, na sua própria família. Tanto que aqui em casa tem aquele nível de hierarquia e eu sou o cara, assim, o último que dá a palavra, que o último que dá a última palavra aqui em casa. Bom, no dia de hoje... mentira! E a segunda é referente à persistência, que diz lá, se você assistir lá o filme lá, você vai entender o que é que eu estou dizendo, que diz que é sempre para você persistir naquilo que você tá procurando. E nunca desistir, né, dos seus sonhos, dos seus desejos de um dia querer realizar aquilo que você tá sempre assim sonhando. Então, não se esqueça de se inscrever em nosso canal e também de ativar o sininho e de dar aquele like para fortalecer assim a nossa comunidade, e também você tá sempre recebendo as nossas novidades em primeira mão para saber se aquele filme que você está querendo assistir realmente vai estar valendo a pena ou não. Bom, galera, por hoje é só, vou me despedindo e até o próximo vídeo. Valeu!